amigos, bem-vindos a este espetáculo. Espero que venham a gostar deste espetáculo. Hoje trouxe comigo o compositor Carlos Boto e o guitarrista Pedro Arranjo. Um professor de Coimbra. Portugueses, somos um povo e temos uma pátria. Um povo que nos orgulha e uma pátria que seguimos devotadamente. No meu tempo, havia um só partido, a União Nacional. Éramos poucos, mas unidos. Agora somos muitos, mas não se entendem. Ai, saudades, como eu recordo as minhas conversas de família. Quantas vezes eu afirmei que se largássemos o ultramar, ficávamos ultramados. Passaram a contar ultrajantemente que Gomes de Muniz é agonizante, mas ainda assim terrivelmente irado, se teria voltado para trás e vociferado. Quem foi o refinado idiota que me empurrou contra estas malditas portas? General Costa Gomes, palavra. Militares portugueses, com olha, ou sem olha, com esquerda e sem direita, temos que governar Portugal. Somos militares portugueses, sempre ao lado do povo. E tem para primeiro-ministro uma pessoa equilibrada e cornifista, que é o camarada Vasco Gonçalves. Somos um país livre. Deus me livre. Portugueses, o meu partir verde acabou-se. Éramos só quatro. E vinham perfeitamente todos no boxe. O Martim, o Caravão, o Ivo, bem apertado. E eu à frente. E ainda vou vir fora, em qualquer campanha civil ou militar. Um dia entrei num café que eu apenas fiz uns presidentes, de uma vida. Trouxeram uma historiográfica. Estou a falar o mesmo certo e já estou certo de voltar para casa. Lá esta parte mais um bocado. Esta guerra fez-me muitas divisões, porque tenho sempre é mais esta parte. As cuecas cheias de areia, mais um cuidado. E a arranhar-vos mais esta parte, os turnos deles. O general Svartkov ia mandar a dar o
nós. Um salário, a média. Era com muito gosto que hoje apresentava dois grandes atores do Teatro Cinema em Portugal. Era precisamente António Silva e Vasco Santana. O António Silva falava com Espanha. O Vasco Santana falava com o Muro do Lira. Vamos ver como é que eles falam. São coisas extraordinárias. Oh, seu cavalheiro, porque é que você passa a vida lá bem cadinhas no braço de seu cavalheiro, eu quero que digo, se não está a encontrar a fazer gastas àquela pombinha que vem na casa, eu vou dizer, o lugar de emprego e de sincronismo da tropa. E não se deixe, que a minha pizza nem amigo. E agora, realmente, no Vasco Santana, quando eu falava com as filhas, reparei bem que o dinheiro era engraçado. Nem eu achava que as minhas filhas até aqui, se as tais jardins, são superiores aos jardins que pensam a Babilónia. Só que não falarem, ora, as minhas filhas, aqui temos a Londra. Um animal infinito, enquanto vivo, não presta para nada. Pois morto, se é para pôr ao pescoço das senhoras, a outra, que linda plaza. Olé, olá, o PS já cá está. Olá, olé, o sucesso esperto é com o doutor Mário. Desculpa, é que eu não disse o primeiro nome do campo. Este é o segundo, este é Estrasburgo. Querem ver como é que lava o cachorrinho do Dr. Lucas Pires? Cachorrinho, Dr. Alberto João Jardim, chama-se o Madeira. Querem ver que meu lado é este? Os dois cachorrinhos encontravam-se à esquina de uma rua. Zangados, ou de boa. Vão ver como é que eles Thank you.